Já tá rolando, quando tu quiser. Daí, galera da guitarra, estamos mais uma vez aqui no canal, dessa vez para fazer um review desse belo amplificador que é o Fender Supersonic 60. Tá frio aqui no inverno, friaca do Rio Grande do Sul aqui, mas a gente está esquentando as válvulas 6L6 que tem nesse monstrinho aqui, tá? Contar um pouquinho das particularidades desse amp, porque ele é um Fender meio fora da curva, assim, no que diz respeito a as sonoridades, principalmente no canal drive dele, tá? Esse amp, ele tem no canal limpo dele duas simulações de amps clássicos da Fender, que é o Vibrolux e o Bassman. O Vibrolux, ele tem uma característica de ser um amp extremamente clean. Ele vai ficar clean com volumes altíssimos, até o mundo acabar ele vai ser clean total. No Bassman, ele já tem uma sonoridade um pouco diferente, tá? O Bassman, ele começa com um chá, depois de certo volume, ele tem mais médios, ele tem mais graves. Então, ele tem uma característica sonora, apesar de ser também um amp limpo, ele tem uma característica sonora um pouco mais suja, querendo sujar. Na verdade é bem legal usar o Bassman com pedais assim, porque ele tem uma dinâmica bem, bem interessante. Partindo para o canal drive dele, que é o Burn, esse amp tem uma característica bem, bem particular também dos amps Fender, que ele tem dois estágios de ganho, tá? Ele tem o ganho 1 e o ganho 2 no mesmo canal. Então, que se pode fazer com esses ganhos, tá? No ganho 1, ele é praticamente o drive principal e o circuito dele transforma o ganho 2 em ganho em cascata, como se fosse colocar um pedal após o primeiro estágio de ganho, tá? Então ele tem possibilidades infinitas para te fazer o shape ou a forma do teu overdrive. Pode deixar só um ganho no máximo, o ganho 2 um pouco no mínimo, os dois em conjunto. Ele é praticamente um amp de alto ganho, tá? Não tem características de metal esse amplificador, tá? Ele não chega, não dá para dizer que ele chega num metal no estilo Mesa Boogie ou mesmo Engel, porém ele tem um drive muito forte e dá para fazer muita coisa com ele, principalmente jogando os dois ganhos, tá? Ele tem uma característica de médio bem legal. Ele é um amp que faz aparecer as frequências de médio na frente. Ele é um amp simples, né? Ele tem, fora a questão do ganho em cascata, ele tem aqui o agudo, o grave, o médio, volume por canal. Ele não tem o volume master, né? E o reverb, que é um reverb poderoso aqui da Fender. Ele vem aqui com esse foot switch, onde dá para trocar os modos, tá, do canal limpo entre o Vibrolux e o Bassman, ligar o drive e o effects loop, que nesse amp é um troço incrível, uma particularidade assim que não se encontra em muitos amps, que ele tem o loop de efeitos dele, tem volume, tem um send return dele, tem volume. O que dá para fazer com um loop de efeitos nesse sentido? Dá para jumpear um cabinho, então tu coloca o cabo na entrada do send e a saída no return, e dá para aumentando um pouquinho do meio os dois volumes do send e do return, tu transforma ele num boost de volume limpo. Então o que se tem de possibilidades com o amp nesse formato, acionando o foot switch? Tu pode ter um Vibrolux com boost, tu pode ter um Bassman com boost e tu pode ter o ganho com boost também, tá? Então, tu praticamente consegue ter 3, 4 timbres normais aqui para fazer um monte de aplicações. E se quiser chegar até, por exemplo, um metal, colocando um pedalzinho na frente, ele faz a maravilha. A questão de tu ligar o loop de efeitos ou desligar, tu pode deixar até no teu pedalboard alguns pedais acionados que vão estar somente no loop de efeitos, e no momento que tu acionar o loop, pode já deixar com o volume presetado
e os pedais, eles vão jogar tanto o teu volume quanto os pedais já direto naquela mix que tu fez aqui dentro. Então tu pode botar um delay, pode botar um overdrive para empurrar, um reverb, um phaser, alguma modulação, deixar ligado no teu pedalboard e só acionar eles com uma pisada. Tá? Então é uma funcionalidade muito bacana do Fender Supersonic 60. Mostrar algumas características sonoras dele agora aqui com a Gibson SG, para vocês terem uma ideia dos timbres desse monstrinho aí, beleza? Vamos lá então. Doutor, como é que tá? Beleza?
Não. Viu? Nós vamos ter que fazer o Francis falar hoje.